Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo ou nova por aqui, não vai embora sem se inscrever, tá? E deixa bastante like nesse vídeo, bastante comentário, porque assim o YouTube acaba impulsionando, né, os vídeos para mais pessoas conhecerem o meu canal. E ativa o sininho para não perder nenhuma notificação, tá bom? O vídeo de hoje, gente, vai ser um vídeo bastante pedido aqui no canal, que as pessoas já me pedem há bastante tempo, né? Aí misturado também com essa onda de estoque, que eu estou fissurada em fazer vídeo de estoque, porque eu tenho aprendido muito, né? E eu demorei a começar a fazer, então eu gostaria que mais pessoas também se interessassem pelo assunto, né? E começassem a fazer seus estoques. Então o vídeo que eu vou fazer hoje vai ser um tour aqui na minha cozinha. E também vou mostrar os meus armários de estoque, gente. Eu tive que reorganizar tudo, tá tudo bem diferente. E eu gostei bastante, né? Eu segui a dica aí de uma pessoa que comentou pra mim que talvez ficaria legal fazer o que eu fiz. E eu testei e super gostei. E eu vou mostrar tudo pra vocês, os meus armários, o que eu guardo em cada coisa e como que tá a organização aqui dos nossos estoques. Então, sem enrolação, bora lá ver esse vídeo que vai ficar bem legal. Não esquece do curtir e do seu comentário. Começando aqui por esse quarto, né, que ele está, não está sendo utilizado no momento, que é o quartinho do Miguel. Vocês podem ver que está parecendo um bazar de roupa aqui, né, mas é porque tem chovido bastante e eu pego a roupa e coloco aqui dentro para secar mais rápido, porque lá fora é muita umidade, né. Então tem roupa aqui e tem roupa aqui, tem roupa em tudo que é canto aqui, vocês não reparam, tá? Então, esse é o quartinho do Miguel, e aqui nesse lugarzinho aqui, eu deixo esse multiuso, que eu guardava comida dentro dele. Mas, esse guarda-roupinha, eu utilizava pra mim guardar as roupinhas do Miguel, até pouco tempo atrás. Aí, a gente comprou esse outro aqui pra ele, né, que é maior. E esse guarda-roupa aqui, ele ficava naquela parede ali, aqui, né, encostado aqui. E aí, essas paredes de fora, assim, que não dá pra dentro da casa, né, tipo assim como ele tá, costuma mofar. E ele mofou esse guarda-roupa, né, esse daqui. Até eu consegui limpar ele, eu passei bastante que boa, ele mofou a parte de trás. E passou um bom tempo sem dar problema, porque não tava chovendo aqui, tava na época da seca. E agora, como começou a chover, gente, esse armário aqui começou a dar um mau cheiro de mofo. Aí eu revirei todo ele aqui e eu não achei mofo, mas... acho que por conta que ele já mofou uma vez, né? Então, acho que quando fica com umidade, acaba retornando o cheiro. Então, eu achei melhor tirar todas as comidas daqui de dentro. Não tava achando legal, assim, esse cheiro, né, pras comidas. Aí, eu coloquei os produtos de limpeza. Só coloquei aqui também, porque o Miguel não dorme nesse quarto. Ele dorme com nós, lá no nosso quarto, né? Então, esse quartinho aqui, por enquanto, não está sendo utilizado pra ele dormir. Só pra ele vir aqui, pegar os brinquedinhos dele e tal. Eu decidi organizar os produtos de limpeza aqui. E eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu tô tão orgulhosa do meu estoque. E isso é pra vocês que estão pensando em começar, gente. Começa logo, porque isso aqui, ó, são 2 meses só que eu consegui fazer isso. E eu nem gastei tanto assim. Eu só comprei um pouquinho a mais da minha compra, né? Cortei algumas besteiras, dei prioridade para outras. E olha aqui, gente, temos bastante sabonetes, ó. Gostei assim de deixar dessa forma, né? Que aí fica bem visível para mim ver. Tirei da caixa plástica, né? E deixei tudo assim, fica bem visível pra gente ver. E comprar o que tá precisando e repondo as coisas no banheiro. Então aqui, ó, bastante pasta de dente. Aqui tem bastante desodorante, shampoo, condicionador, cotonete... Eu abro isso aqui, eu fico me imaginando que eu tô no mercadinho. É muito bom, gente, muito bom mesmo. Começa que vocês não vão se arrepender. Vou fazer um vídeo aí dando uma sugestão do que dá pra comprar com 100 reais de produtos de higiene e limpeza, se vocês quiserem. Pra vocês verem que dá assim, não é impossível, gente. Dá pra tirar até 50 reais e começar a fazer seu estoque esse mês mesmo. Seu próximo pagamento, você já reserva um dinheirinho aí, já começa. Não deixa pra depois. Aqui deixei os papel higiênico, papel higiênico ocupa muito espaço, eu tinha colocado ele ali em cima, né, mas aí tava meio poluindo o visual, né, aí eu coloquei ele aqui porque por enquanto cabe, mas quando não couber, eu acho que eu vou ter que dar uma organizada nesse cantinho aqui dessa baguncinha e empilhar ele aqui. Aí aqui dentro a gente tem bastante coisinhas de pedrinha de vaso, esponjinha, essas coisas assim... Saco de lixo aqui embaixo, barbante é muito útil, é bom ter em casa.
Aqui tem papel toalha. E aqui são coisinhas que eu deixei para o estoque esse mês, que eu não vou mexer. Quando acabar minhas coisas do uso, eu vou voltar no mercado e vou comprar, né? Mas eu não quero mexer nessas coisas aqui. Tô economizando o máximo que eu posso, né? Não desperdiçando nada, nunca desperdiçava. Mas agora tô tomando muito mais cuidado para não desperdiçar os produtos de limpeza, porque é muito caro. E aqui eu deixei pra gente terminar de passar o mês essas coisinhas aqui. Mais um amaciante. E essa caixinha aqui tá cheia de hidratante corporal, que eu não sei onde que eu vou guardar. São coisinhas novas, né? Então eu deixei ele aqui, bem fechadinho. E aqui embaixo eu deixei... eu tinha comprado na compra do mês 2 pacotão de sabão em pó de 4 quilos. Aí eu peguei essa embalagem aqui de água sanitária, né? Que é de 2 litros. E consegui encher elas duas aqui. E coube o sabão em pó de 4 quilos nessas duas garrafas. Daí eu coloquei aqui, né? Com caneta permanente. É sabão em pó do Girando Sol, né? Esse aqui é o azul, pra me saber o cheirinho depois. A validade que tava na embalagem. E aqui eu coloquei a data que eu embalei o produto. Então, temos aqui esses dois sabão. Que eu não pretendo mexer neles. Esse daqui é pra estoque. Eu tenho o meu aqui do uso. E quando terminar, eu vou comprar de novo, né? Mas esse aqui já fica pra estoque sem mexer. Também tem água sanitária aqui que é pra estoque. Um álcool, vinagre. Esses multiusos aqui, né? Meu sonho de consumo era ter uma lavanderia fechada, né? Pra mim poder colocar esse armarinho lá dentro. Mas ainda não é o caso. É um sonho que vai ficar um pouquinho mais pra frente. Aí saindo daqui, vou mostrar pra vocês a cozinha agora. Aqui atrás tem mais roupa secando, gente. E aqui, eu organizei as coisas assim, mas não organizei tanto. Então, se vocês verem uma bagunça, vocês relevem, tá? Esse armário aqui era o armário que ficava aqui fora, né? Que eu tinha as coisas da lavanderia ali dentro. Daí eu limpei bem ele, lavei tudinho e trouxe ele aqui pra cozinha. Eu nunca tinha colocado o armário aqui porque eu achei que ia ficar muito apertado. Mas eu gostei, deu um espaço bom pra gente passar. Super aprovei. Não sei porque que eu não fiz antes. Aí eu deixei aqui provisório, né? O forno e essa panela aqui de fritar. Porque eu quero tirar tudo de cima dessa bancada e deixar ela livre aqui pra mim servir como apoio quando eu for cozinhar e tal. Porque a minha pia, ela é bem apertadinha, né? Eu não tenho muito espaço pra mim preparar as coisas. Eu tenho só esse espacinho aqui. Porque aqui já fica o secador de louça. E aqui é o fogão. E esse aqui é um pedacinho bem pequenininho, né? Na hora que eu tô cozinhando, eu tiro essas coisas daqui. Pra servir como apoio. Mas preciso de mais espaço. Até assim, quando... quer colocar uma fruteira, umas frutas, assim, não tem onde colocar. Aí, eu quero, por isso quero limpar aqui pra mim, pra servir como um apoio aqui na cozinha, né? Daí, essas coisas aqui vão lá no armário que a gente tá fazendo lá fora, que eu já vou mostrar pra vocês. E daí, esse armário aqui, ele ficou somente pra estoque, gente. É o meu armarinho aqui, ó, minha coisinha, minha conquista, coisa mais linda que tá. Não tem muita coisa, tá? Porque eu estou começando também... E o objetivo é mostrar pra vocês que dá pra começar, gente. Tem que começar. Não importa se é com pouco, se é com muito. Apenas comece. Aqui no meu canal, vocês não vão ver agora logo de cara um estoque enorme, cheio de garrafa pet, embalado. Então, não é assim. Vocês vão ver eu indo aos pouquinhos, que é o que a maioria deveria fazer. Só não adiar. Aqui, gente, eu já separei aqui esse biscoitinho aqui pra deixar pro estoque também. E essas bolachas aqui também. Não pretendemos mexer, até porque já tá no final do mês, ainda não foi mexido, né? E eu também tenho bolacha aí pra passar mais uns dias. Então, isso aqui, pretendo eu deixar no estoque e não mexer. Aqui temos massinhas de bolo, duas. Tem esses molhos de tomate aqui, né? Duas maionese e 2 ketchup. Um pó royal. Aí tem... comprei louro, gente, que eu quero embalar meu arroz. E vou colocar na garrafa pet o louro. Quando eu fizer, eu mostro pra vocês. Aí aqui embaixo temos um leite, um óleo e um vinagre. Isso também eu não vou mexer. Vou aumentando aos pouquinhos. Né? Na próxima compra do mês, se eu puder comprar um óleo a mais, eu já fico com 2 em estoque. É bem devagar, gente. Devagar, mas sem parar.
Nessa caixa plástica aqui, eu coloquei alguns produtos que eu tenho, assim, um pouquinho de receio que pode ser que estrague, né? O café não precisava estar aqui, porque ele é bem embaladinho, né? Mas, por exemplo, essas coisas de milho, né? No caso, flocão, assim, macarrão, que tem uma massinha de lasanha. São coisinhas que eu quero deixar na embalagem. Eu não gostaria de tirar elas da embalagem, né? Então, teve uma pessoa que comentou pra mim que eu poderia estar colocando numa caixa plástica, né? E jogando umas folhinhas de louro aqui dentro e tampar bem. Que eu não precisaria tirar da embalagem. Até porque a minha intenção é fazer um estoque rotativo, né? Eu vou pegando e vou repondo com produtos novos o meu estoque. Então, eu acho que vai dar certo, eu não vou ter problema. Eu vou cuidando aqui no longo desses 3 meses, né? Que o objetivo é fazer estoque para 3 meses agora inicial. E depois eu com certeza vou aumentando, né? Mas eu vou cuidando aqui pra ver se não vai estragar nada dessas coisinhas aqui. Aí eu vou jogar folhinha de louro aqui dentro e tampar bem, né? Com uma caixinha bem tampada. Eu acho que não vai ter problema de dar bichinho. Mas é claro, gente, que o meu produto aqui dentro, ele não vai ter aquela durabilidade tão longa, né? Quanto você teria embalando na PET, colocando a folhinha de louro dentro e tal. Por isso que eu tenho que ficar bem atenta neles. E fazer o estoque rotativo, que aí não tem problema. Nessa outra portinha, né, ainda tá aqui o arroz e o feijão, que eu quero embalar ele nas garrafas PET. Eu separei algumas aqui e vou mostrar em outro vídeo que eu fizer, tá? A forma como eu vou armazenar. E daí eu vou deixar esse espaço aqui só pra mim colocar as PETs organizadinho assim, com arroz, com feijão, com outras coisinhas. Então agora, né, vocês já sabem, aqui é meu armário exclusivo para o estoque. Coisas que eu não vou mexer. Aí os outros produtinhos que eu vou se utilizar, né, durante o mês, que eu coloquei para consumo, coloquei uma parte aqui e uma parte aqui. Vocês podem reparar, gente, que meus armários são bem, assim, grandes, né, vão até o teto. Mas, nas partes de cima eu não tenho coragem de colocar coisas pesadas, né. Eu deixo coisinhas tipo de plástico, copo, essas coisas assim mais leve. Tem esse cantinho do café aqui, que fica um café, uma bolachinha. E daí aqui, gente, eu deixei aqui as coisinhas que é pra uso, né? No dia a dia. Aqui tem farinha de mandioca, aqui tem um cuscuz. Aqui tem as coisinhas, tem maionese, tem lasanha aqui, ó. Macarrão começado. Tem bastante coisinhas começadinhas aqui. Mas que a gente consome elas rapidinho, né? Tem mais macarrão lá atrás. Aqui ficou uma caixinha bem aleatória. Tem mel, tem negócio de sorvete. Fermento em pó. Mais mel aqui. Caldo de galinha. Aqui temos uma lata de arroz. Aqui tem café. Açúcar. Sal. Lá atrás tem um óleo. Tem um começado e tem mais esse daí, que dá super bem para o mês. Tem um feijão ainda para fazer. Vamos passar com esse. E aqui tem temperinhos. No potinho que eu guardo temperos. Então, eu achei que ficou bem organizadinho aqui. Não ficou embuchado de coisa, né? Ficou bem legalzinho. Gostei bastante. Aí, vindo, né, para cá, tem essa portinha aqui. Que eu deixei para colocar panelas. E embaixo tem algumas panelas que me ocupam muito espaço, né? Que é a panela de pressão elétrica e a panela de arroz. Aqui eu tenho uma sanduicheira. Então, assim, essas coisas grandes ocupam muito espaço. E aí, como eu só tenho esse armário aqui pra panela, essas coisas, né? Tem que ser tudo bem ajeitadinho, porque senão não cabe. Aqui eu tenho esse tupperware que só cabe aqui. Ele é muito grandão. E ali tem umas panelinhas. Aquelas coisas ali, gente, é do móvel planejado, tá? Que eles puxam tomada pra lá e pra cá, pra poder ligar o forno, né? O fogão. Então, passa assim, ó. Até hoje nunca deu problema, graças a Deus. Mas é assim. Aí tem essas coisas aqui, né? Que é puxar saco, de colocar sacolinha dentro. E assim, assim. Nós temos esse aqui, que tá bem aleatório ele. Aqui eu tenho liquidificador, eu tenho ralador, papel toalha. Tem tábua aqui de carne, né? Aí tem umas coisinhas de comida também, né? Eu coloquei água com gás aqui, leite em pó, aqui tem a lata de biscoito, lá no fundo tem outra latinha de biscoito, tem um potinho com chá, tem bolo. E aqui
pratos, né? Essas coisas assim. Lá atrás tem mais prato. Aqui tem esses bolzinhos aqui. E temos uma caixinha de leite. Tem uma caixinha de besteirinhas. Eu deixei todas as besteirinhas aqui pra gente passar um mês. Tem biscoitinho começado. Tem bastante essas bolachinhas assim. Rosquinha. Tem essa outra aqui de leite. Tem os todinhos que eu tive que esconder eles, porque senão o Miguel toma tudo de uma vez. Tem dessas pit stop. As bolachinhas recheadas já foi, gente. Não existe mais nem o cheiro delas aqui. Por isso que não dá pra comprar muita porcaria pra sobrar, né? Porque a gente come, gente. Não adianta. Nós não se controla. Então é melhor não ter muita coisa assim. Aí eu deixo meio escondidinho aqui, ó. Porque senão o moço acha os todinhos e só quer comer todinho. Aí ficou aqui a nossa caixinha de besteirinha. Eu tenho 4 gavetas aqui. Essa de baixo eu deixo pra mim guardar esses paninhos, coisinhas, capa de forno, paninhos bonitinhos assim. Nessa outra aqui eu coloco paninho de prato, paninho de microfibra assim, paninho de prato normal, os paninhos mais bonitinhos também, mais novinho. Esse que eu deixei aqui porque não cabia embaixo, mas são paninhos de colocar na mesa. Nessa outra aqui de cima é a gaveta da bagunça. Já organizei essa gaveta, mas ela não para organizada. Que é aquela gaveta assim que tem de tudo, né? Tem esses negócios aqui, peneira, negocinho de pôr cebola, tem colher grande, talheres grandes, né? Funil, tudo que você imaginar tem aí, amassador. Então, tá tudo aqui. Não tem como ficar organizada essas gavetas, gente. Essa outra aqui de cima, na primeira, né? Eu deixo aqui os talheres. Normal de usar todo dia, né? É isso. Assim, aqui é a bancada, como eu já mostrei, né? Não tem muito espaço pra mim trabalhar na cozinha, digamos assim, né? Se eu não tivesse esse corredor de louça, aí ficava melhor que eu tinha esse espaço aqui. Mas não tem, enfim, né? É o que tem. Eu me arrependo de ter comprado um fogão 5 bocas. Hoje eu vejo, assim, a nossa necessidade. É um fogão de 4 bocas. Eu nunca tenho 5 bocas ligadas ao mesmo tempo. Então, se eu pudesse voltar atrás, uma escolha seria ter um fogão de 4 bocas, que daí eu ganharia mais espaço aqui na bancada, né? Mas enfim, ele é ótimo esse fogão, é maravilhoso. Eu só mudaria isso hoje. Aqui eu deixo minha chaleirinha elétrica, né? Que já tá com a tomadinha aqui. E nas partes de cima aqui, nesse armário aqui, eu vou abrir pra vocês verem. Ó, lá em cima eu organizo potes, bacias, essas coisas maiores. Que eu alcanço bem só nessa primeira prateleira aqui. Na parte de cima lá eu já preciso pegar uma cadeirinha. Naquela lá de cima eu preciso de uma cadeira grande. Mas eu gostei do armário, gente, porque ele ficou até o teto. Então eu posso organizar muita coisa dentro dele, de plástico, essas coisas assim, né? Aí nesse outro aqui eu deixo os potinhos mais pequenininhos que eu uso no dia a dia. Lá em cima são coisinhas do Miguel. E aquela bem de cima lá tem alguns vidros que eu não uso muito. Aí lá em cima eu tenho 2 taças, que nem precisaria estar lá, né? Tipo, posso organizar outra coisinha lá. Aí tem térmica, tem copos plásticos, aqui tem térmica de novo, mais copo e xícara, que é o que a gente usa mais. E aqui é meu micro-ondas. Eu gosto muito desse micro-ondas, ele é bem bonito, gente, ele é muito espelhado. É, eu costumo vir aqui às vezes, né, passar um batom, alguma coisa assim, porque ele é um espelho mesmo, é maravilhoso ele. Aquele armário, gente, lá de cima lá, que eu não alcanço por nada nesse mundo. É, eu coloco coisinhas que a gente não usa mesmo, sabe, são coisas de Natal que pega uma vez na vida, né. Tem umas coisas de Natal lá. E essas garrafas de vinho aqui estão todas vazias. Não tem mais vinho aí. A gente bebia e colocava a garrafa ali pra ficar completinho, né? Que também é uma coisa que hoje eu não faria mais, sabe? Eu ganharia espaço com um armário. Mas pra fazer um charme, né? A gente quis botar esse negócio aí. Mas, tipo assim, só pra juntar poeira mesmo. Fica bonito? Fica bonito. Mas dá um trabalho pra limpar porque é muito no alto. Nesse armário que tá em cima da geladeira aqui também tem coisinhas que a gente usa pouco, tipo umidificador de água, essas coisas assim, caixinha com coisas aleatórias. E em cima da geladeira tem uns remédios, tem umas coisas assim, né? Mas é isso. Aí bem lá em cima lá eu coloquei uma decoração de passarinho, que é lá em cima eu não consigo limpar. A minha mãe já limpou pra mim lá em cima, que ela não tem medo de subir em escada, né? Uma vez ela veio aqui, ela limpou pra mim. E meu marido também já limpou pra mim, mas eu não subo lá. De jeito nenhum, pode ficar sujo. A gente quis fazer assim, gente, pra poder usar o espaço até o teto, né? Porque como a cozinha é muito alta aqui, o nosso teto, né?
Aí ia ficar sempre aquele vão lá, aquele buraco estranho. Então eu falei, ah, então completa aí com um nicho pra gente colocar uma decoração aí. E eu gostei, ficou bem legal. Mas no mais é isso. Geladeira, né? Agora vocês já viram o que tem dentro dos meus armários. Então agora eu vou sair ali na área e vou mostrar pra vocês o armário que a gente tá fazendo, né? Como a gente ficou sem armário na lavanderia, que era esse armário veio pra dentro, né? Então a gente precisa de um armáriozinho aqui fora pra gente colocar as coisas do uso. E também porque nossa lavanderia é na varanda, então fica aquela bagunça de lavanderia assim bem exposta e isso me incomoda um pouco. Aqui está o nosso armário que a gente tá fazendo pra colocar aqui na varanda, né? É, tá bem no bruto mesmo, tá só o esqueleto do esqueleto mesmo. Tá só tipo assim, a armação dele, né? A gente começou a fazer ele ontem, estamos usando madeira de pallet. Aqui em cima é metade de um pallet, né? Que a gente aproveitou ele. Tá bem molão ainda, porque falta fazer os reforços, né? E aqui a gente foi tirando as tabuinhas, né? Pra colocar nas lateral. Aí tá bem desse jeito aqui. Aí nas lateral aqui a gente vai colocar mais madeira, né? Colocar mais madeira assim pra fechar. E ali também. O fundo acho que vai ficar sem nada por enquanto. A gente vai priorizar pra fechar as lateral. E aqui na frente, né? Pode ser que demore um pouco. Não vai ser agora. Mas a gente quer tentar fazer uma portinha, né? Se eu não conseguir fazer agora, né? Se não der, faltar madeira, qualquer coisa assim. Porque vai ser bem aos poucos que a gente não tem muito tempo pra fazer isso. Aí se não der, eu coloco um paninho, né? Pra tapar assim. Mas já vai ajudar muito, muito mesmo. A gente quer ver se bem aqui no meio, assim, coloca a prateleira, né? É o barulho da minha máquina de lavar, gente. Vocês perdoam aí, tá? Mas aí a gente quer colocar uma prateleira fora aqui, né? Pra poder colocar coisa em cima e embaixo. E vai ficar bem profundo, então vai dar pra guardar bastante coisa aí. Que é essas coisas de bagunça de lavanderia, né? Vocês olham aqui, ó. Tá tudo limpo, tudo arrumadinho. Mas tem um monte de coisa aqui, ó. Tem balde, tem capacete, tem produto de limpeza, né? Que agora eu não tenho onde colocar, então eu tive que colocar meus produtos de limpeza aqui. Quero destinar um lugar só pra guardar a ração. Sempre tem calçado, gente. Por mais que eu limpe, sempre tem calçado. É coisa de lavanderia, né? Tem que ter um lugar pra gente guardar essas coisinhas. Tem cesto de roupa. Tem um bocado de coisa que vai ficar tudo lá dentro. E a gente vai poder ter uma visão assim mais harmônica, sabe? Mais legalzinha. Então fiquem de olho aí. Em breve a gente vai ter um armário bem legal aqui. A custo zero, só de parafuso, gente. Parafuso e feijão, porque tem que ter força pra arrancar esses pregos velhos dos pallets, né? Aí depois que terminar eu vou lixar todinho ele, né? Pra tirar essas coisas assim, né? Vou lixar tudo e vou passar verniz. Tá bem legalzinho. E depois de tudo bem acabadinho, fica bonito. Eu gosto de coisas de madeira, né? Meu esposo também. A gente tem umas coisinhas de madeira aqui, tem esse negócio aqui, tem uma banca de... Uma banquetinha ali também. A gente gosta de madeira. Como vocês podem ver, o teto também é de madeira. A gente fez esse negócio ali, né? Pra guardar o carro ali de madeira. Então, a gente gosta de peças de madeira. Bem lixadinho, pintadinho. Fica legal. Fica legal. E até uma dica aí pra vocês. Vai ser um armarinho aí de baixo custo. De zero custo. Então, é isso, gente. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, né? Senão ele fica muito longo. E tem gente que não gosta de assistir vídeo muito longo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Agora vocês já são íntimos aqui de casa, né? Vocês sabem até o que tem nos meus armários, onde que eu guardo minhas coisas. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Deixa bastante like, tá? Deixa seu comentário, sua opinião. Eu sou a doida de ler comentário. Eu olho o comentário mesmo e eu respondo todo mundo. Se você me falar assim, ó, Luna, faz assim. Gente, eu testo, viu? Que nem me falaram, ah, põe o armário lá dentro. Eu botei, gostei. Então, eu gosto muito da sugestão de vocês e se eu achar que fica legal, eu vou testar e vou fazer. E eu tenho aprendido muito com vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!